Mais uma vez, sejam todos bem-vindos ao meu canal. A paz do grande eterno Criador Yal a todos vocês, amigos e seguidores do conhecimento proibido. Venho aqui mais uma vez tentar trazer o meu pequeno, simples e nobre conteúdo. Na mais singela humildade de compartilhar coerências, lógicas e raciocínio com todos vocês. Não sou dono da verdade. E é importante frisar que todos os vídeos que eu abordo, eu sempre disse para cada um fazer sua própria busca, estudos e pesquisas acerca daquilo que compartilho aqui. Geralmente, mais de 70 a 75% de pessoas que se dizem cristãs e evangélicas não se aplicam a ler a Bíblia, quanto mais os conhecimentos sobre aquilo que segue, que acreditam. Sendo finalmente fáceis de serem manipulados e alienados pelo sistema, de seus líderes e doutrinas. E quando eu falo que você é um livre pensador, cultuador daquele que fez os céus e a terra, sem necessidade de ministrações e posições eclesiásticas, eu me refiro a ter a postura de personalidade digna, honesta, temente, para que possa realmente estar aplicando a forma correta de honrar o Criador. Para isso, você não necessita de profecias, pregações, ensino e etc. Yahusha diz que o Espírito Kadosh de seu Pai o guiaria em toda a verdade. Sou mal interpretado por uma grande gama de pessoas que considero naturais, ou seja, referente ao que Paulo exortou em 1 Coríntios capítulo 2, verso 14, em que as coisas do Espírito para os tais são loucuras. E como não baseio minha crença 100% em espiritualidade e revelação, mas sim com franqueza nos alicerces firmes da compreensão, da lógica e do entendimento. Pois se eu ou tantos outros se basearem apenas estruturas de revelações, aí sim, correremos o perigo das heresias. Entendo que grande parte é inadmissível sobre o que falo, mas é devido à falta de raciocinar. Quero também nesse vídeo falar de algo conotável em que lucidez e coerência seja o foco da abordagem. Vamos lá? Pois bem, eu começo este exercício de uma prática e de fáceis sentidos. A Bíblia não é como a sua mente foi ensinada por líderes religiosos e grupo de pessoas alienadas ao sistema. Dando continuidade ao vídeo anterior, a qual eu falei de uma breve introdução sobre os Nefilins, anjos caídos. Para quem ainda não assistiu, dá uma pausa nesse vídeo, vai lá para melhor compreensão da abordagem, ok? Eu percebi que uma grande gama de opositores e indoutos tem se manifestado principalmente dando seu discurso de ódio e dislike, sendo que mal aguardou a conclusão dos temas para opinar. Mas mesmo assim, há tantas divergências, não estou aqui no meu canal para revidar. Este não é o meu foco, pois deixei bem claro em vários vídeos meus que não se deve se basear somente naquilo que falo, devendo assim a cada um que ouve iniciar suas próprias buscas. Eu acredito que se você está aqui no meu canal, assistindo até esse presente momento, é que o conteúdo lhe é interessante. Pois bem, vamos lá? Para o assunto da descrição dos vídeos não ficar muito extenso, os Nefilins e as suas influências no mundo, parte 2. O termo Nefilim, em muitas tradições bíblicas, vem da palavra hebraica Nefal, a qual foi trocada pelo termo gigantes, que aparece 24 vezes nas escrituras. É importante frisar que a mistura destas raças espirituais mescladas com as humanas geraram seres híbridos, mutantes e quimerismo. Quero mostrar em rápido e breve intervalo os versículos, porque são muitos. E você, no momento em que estiver ouvindo, dá uma pausa no vídeo e confere os versículos que serão citados, ok? Eu começo citando Deuteronômio 3, versículo 11, e também Deuteronômio 2, versículo 20, a qual faz citação de Ogre, um gigante de Bazã, você conhece? Josué 12, versículo 4, também faz menção. Josué 13, versículo 12,
segundo Samuel 21, versículo 18, fala dos filhos dos gigantes. Mais para frente, no versículo 20, dá detalhes desta hibridização, onde fala que um dos gigantes tinha em cada mão 6 dedos e em cada pé 6 dedos, 24 ao todo, e também era nascido de gigante. Quem não se lembra do clássico Nefilim Golias, que lutou com Davi? Segundo Samuel 21, versículo 16 ao 20. Leia primeiro ao Crônicas, capítulo 20, versículo 4. Vejo a ignorância religiosa em tentar camuflar esses fatos, esses seres. Todo pregador de templo prega seres híbridos e não sabem, nem tem conhecimento daquilo que prega. Quem nunca ouviu nos templos e seus púlpitos a famosa pregação: cairás o templo de Dagom. 1 Samuel, capítulo 5, leia. Quem foi Dagom? Um dos ídolos, um deus pagão, transmutação dos anjos caídos e seres marítimos, formando um ser metade homem e metade peixe, um sereio. Por que desconhecem Números 13, versículo 33, a qual fala da aparência destes seres como gafanhotos? E é por isso que eu falo do retorno dos Nefilins, porque Apocalipse 9 se fala destes seres saindo do poço com aspecto de gafanhotos. Eu quero que você compreenda que estes demônios não só se relacionaram somente com humanas, mas com toda a espécie. E foi por isso e necessário extirpar a terra com dilúvio, pois a terra estava toda deformada pelos pecados graves dos anjos caídos. Isso foi escrito no livro apócrifo de Enoque, junção de Gênesis 6, verso 4. E foi ocultado pela Igreja Católica Romana, banido e descartado. Este é o segredo escondido da humanidade. No terceiro vídeo que você vai acompanhar da série, você vai entender o projeto dos Nefilins para a humanidade futura. Se você gostou dessa segunda parte do vídeo, a qual eu falo sobre a influência dos Nefilins no mundo, eu peço a sua colaboração esmagando nos likes e compartilhando nas redes sociais. Se você acompanhou esta série da primeira parte até este vídeo, eu peço que aguarde o próximo vídeo, a terceira parte final, para concluirmos o raciocínio. E no próximo vídeo eu vou mostrar de fato, com provas concretas, dessa história. Agradeço a todos vocês, um beijo na alma e a paz do grande Criador, Yod-Heh, Vav-Heh.